Vem aí! Campa Jovens 2017. A mocidade Casa de Oração Jovens Eleitos convida a todos para participarem do grande retiro de jovens com início no dia 25, 26, 27 e 28 de fevereiro. Local: Chácara do Custódio, atrás da balança da Polícia Rodoviária de Piabiru. Confirme já a sua presença e mais informações pelo telefone 44997721982. Falar com a liderança dos jovens, Juliane Hernandes. Ore, divulgue e participe.